certo, né? Tá certo. Só que mais bonitinho. Vamos alinhar isso aqui direitinho. Certo. Ah, eu tô esquecendo uma coisa muito importante. Que é pra gente ganhar pontos de ciência, né? Então vamos colocar aqui um Science Junior. Ah, eu acho que vou precisar de mais paraquedas, mas tudo bem. Science Junior ali. E vamos colocar... Sei lá, eu acho que isso aqui nem vai nem tá dando muito mais pontos de ciência, mas eu vou colocar assim mesmo. Ah, ficou legal. E, cara, isso aqui deve estar mais pesado. Ou eu... Quer dizer, não, se eu guardar combustível para desacelerar, esse paraquedas dá. Eu só tenho que guardar o combustível. Dinheiro, eu preciso fazer um upgrade. Ah! Peraí, já tem putz, pensa. Não, isso aqui eu vou usar, né? Eu uso e depois ejeto. É isso? Ai, droga, eu não sei, cara. Esses negócios de... Eu não sei como é que o jogo vai interpretar. Bom, beleza. Então vamos lá, novamente. Aqui eu tenho um propulsor. Eu tô 4.100 de delta V, quer dizer, é pouco, preciso de mais, mas daqui a pouco a gente vê isso aí. Esse com mais esse, então esse com mais esse. Certo, então eu tenho esse decoupler aqui, dois pá, pá, pá. E aqui eu tenho, então deixa eu pensar. Depois que eu acionar esse foguete, aí vai queimar esse tanque. Aí quando eu decouplar isso aqui, ah, quando eu decouplar isso aqui eu já sei. Eu não vou acionar esse foguete, eu vou acionar esses dois. Ah, é? Ah, Science Jar? Ah, é? Uau! Agora que você me fala, depois de quase um ano fazendo vídeos de KSP, Nerdstein. Pô, agora fudeu tudo, eu vou ter que editar todos os vídeos que eu já fiz. Minha vida toda já veio esse Science Junior. Bom, então, eu quero fazer o seguinte, eu não vou usar esse propulsor de cara. Então depois desse estágio aqui, eu vou ligar esses dois propulsores idiotas que eu tô levando, que é só pra poder fazer o negócio lá. Aí, quando eles acabarem, aí sim, vai rolar esses dois decouplers aqui. E aí vai acionar esse cara aqui. Aí agora eu acho que eu fiz certo. Aí eu tenho esse decoupler aqui. Calma, esse decoupler justamente. Esse decoupler aqui vem aqui. Isso, beleza, ficou lindo. Só que você só acha, né, Nerds? Beleza, cara, então tudo bem. Precisamos levantar essa informação. Nome desse foguete. Eu não sei. Tá difícil dar nome pra esses foguetes. Eu chamei de JP-01, então eu vou chamar de JP-002, ok? Não, não dá pra ficar dando nome sem parar, não. Fechei. Fecha. Então, eu preciso de 4.500 de delta V pra poder sair de Kirby e estabelecer uma órbita. Só que eu preciso mais que isso, porque aí desacelera pra voltar pra Kirby. Já vamos tirar esse monopropoleno aqui também, que só vai pesar. E aqui embaixo, aproveitando que a gente liberou esse decoupler aqui, vamos colocar... E não pode ficar muito caro esse foguete, né? Vamos colocar dois solid full booster. Acho que esse aqui deve dar pro gasto. Olha que coisa linda. Um foguete sobre medida... É, não é a SpaceX, mas é a Jatinputz X fazendo soluções econômicas para você que quer ir para o espaço. Vixe, que música é essa que está tocando agora, senhor? Olha que beleza. Olha aí, cara, isso aqui já dá, já deu. Só que, droga, eu não tenho o que, que eu não tenho? Eu não tenho um Reaction Wheel, sei lá. Isso significa o seguinte... Significa que eu não vou ter controle. Esse tem gimbal. Cara, não, esse cara aqui precisa ter gimbal.
Porque ele precisa ajudar. Você sabe que gimbal é a capacidade do propulsor de te ajudar nas manobras, né? Então vai diminuir um pouquinho aqui, mas vai dar tudo certo. Ou não. Certo? Então a gente vai ligar esses dois e mais esse. É, isso. Que mais, hein? Vamos levar uma anteninha. Se tudo mais der errado, a gente transmite os dados, mas isso nunca aconteceu, graças a Deus. Ok. Cara, acho que é isso, hein? Aí, pra finalizar, o estabilizador de lançamento. Tudo bem aí, Nerd? Vê se você não tá esquecendo. É claro que eu tô esquecendo, Nerds, também é certeza. E eu já vou falar pra você uma das coisas, que é a bateria. Eu preciso ter energia para não entrar em pânico lá no espaço. Geralmente duas baterias são suficientes, né? Mas eu vou levar quatro. Peraí, duas em cima e duas embaixo. Isso dá e sobra para dar um rolê lá no espaço, jogar truco, só que não vai ser um, vai um só, então não dá pra jogar baralho lá no espaço. É isso, cara. 5.147 de delta V. Então esse foguetinho nada a ver aqui, teoricamente vai pro espaço. Uma vez em órbita, eu vou fazer esse decoupler. E o que mais que eu preciso fazer? Eu tenho que transmitir dados, né? Que isso aqui, cara? Pera aí, o que que é isso? Ah, isso que eu já fiz, né? Ah, eu já fiz, já fiz. Então, Nerd, eu acho que era só, acho que é só isso que tá faltando, né? Luz eu não tenho mesmo. Eu acho que só dá uma passadinha por aqui, a gente já vai descobrir. É, landing gear, cara. Não precisar. Sei lá, vamos colocar, né? Vamos colocar landing gear, vai. Será que fica muito pesado? Deixa eu ver. Peso. Não, aliás, vamos ver por aqui. Delta V, 5.147 com as landing gears. Elas vão voltar mesmo? É, olha que diferença das landing gears, né? Mas fica mais profissional, né? É, dá uma diferencinha boa. Eu não vou ter muita margem de erro, não, né? Porque eu não sei se você sabe, para você colocar uma nave em órbita de Kerbe, se não mudou, você precisava de 4.500 de delta V. Então, assim, tenho mais que isso, né? Mas isso significa que eu não vou ter margem para erro, né? Eu não tenho margem para erro, então eu tenho que ficar muito esperto. Eita, peraí. Ah, não! Que foi? Não! Qual o problema? What's the problem? O meu. Tá, muita calma. Eu não posso ter mais que 30 partes, é isso que você está querendo me dizer? Quantas partes eu tenho? Calma. Eu vou descobrir. Onde que eu vou descobrir? Eu sei onde tem, mas deixa eu ver se aqui tem partes. Porra, tem 39 partes, ok? Agora tem 35. Olha o drama, atenção, senhoras e senhores. 33. Que mais que eu tenho que tirar? Duas pilhas. Quantas deram? 31. Ai, meu Deus, tem que tirar uma parte. KSP Troll, velho, só. Porra, velho. Tá, então eu vou com uma bateria só. Tudo bem, não tem problema. Tudo bem, vocês querem fazer isso comigo? Tratar desse jeito, fazendo tirar minhas baterias. Então, temos uma bateria. Como ele não pode sair mesmo da nave, porque eu não liberei essa função para ele poder fazer EVA. Aliás, será que eu já consigo? Porque se ele fizer EVA, vamos lá ver, tá salvo o JP02. Se ele fizer EVA, deu 30, né? 30 partes, ok. Mas se ele fizer EVA, fala Thiago! Fala garoto! Seja bem-vindo! Fala aí, galera! Não! Vou fechar a live, hein? Maldito! O Thiago presenciou. O dia do
do eu desafio. O Jataputz não gosta de desafios, o Jataputz não gosta. O Jataputz já fez tudo que podia fazer nesse... Não, não fez tudo que podia fazer, não. Por exemplo, eu não fui e voltei ainda de... Da onde mesmo? Qual era aquela lua? Qual é aquele plano? Eve? Falta, isso tá pendente, já tem putz ir e voltar pra Eve. É só que aí mudou a versão, aí comecei a jogar Elite Dangerous, aí perdi o ritmo, né? Agora tem que voltar, né? Ah, como sempre, gerando muita curiosidade. Não, nada não, cara, só teve uma live aí que começaram a me desafiar muito e eu não tenho muita paciência com desafios, não. Mas enfim, mas aí eu confesso que eu me excedi, né? Eu deveria ter mais autocontrole e coisa que me falta. Atenção, vocês acham que vocês estão aí só assistindo e ninguém vai ajudar, né? Fala aí, Jazz! Beleza, cara? Seja bem-vindo. Vocês precisam me ajudar, vocês vão ser um público ativo. Foda-se o desafio, não quero saber desafio. Travou, nerd. Não pode ser, cara. Eu coloquei aqui a taxa de transferência, vamos dizer assim, de 700k. É pouco. Teoricamente, não era pra estar travando. É o seguinte, ó. Eu quero que vocês me ajudem. Vocês que, provavelmente, é a galera do KSP que curte, que joga. Eu quero liberar a opção do GBJA, fazer EVA. Onde que é? É aqui? F5? Uou! Tá bom, nerd. Eu vou ver se é aqui. Upgrade. Capacidade. Kerbys can only. Podem apenas desembarcar em Kerbin. Por quê? Eu não posso desembarcar em Kerbin ainda? É isso? Como é isso? Deixa eu fazer um teste. Vamos fazer um teste. Vamos lançar meu... Lançar não, né? Vamos só colocar ele aqui. Cadê? Como é que eu faço? É isso. Lance. Vamos lá. Ah, nerd! Fecha aí esses sites loucos aí que você tá tudo aberto, cara. Vai lá no gerenciador de tarefa, fecha tudo, cara. Mais alguém tá travando aí minha live? Eu quero saber se o Jebediah, nosso herói... Ah, aí, ó. Ele consegue desembarcar em Kerbin. Ou talvez eu que não estou sabendo interpretar o que está escrito lá. Deixa eu... Como é que é? Como é que eu saio daqui? Não, peraí. Ai, ai. Não, Space Center, calma, Space Center. Nerd, vai vendo aí, cara. Vê se você melhora aí. Desliga. Coloca a Steam, por exemplo, offline e tal. Fechar o X-Video também ajuda, né? Não, zoeira, imagina. Que isso? Pessoas direitas aqui. É o seguinte, eu tô com uma seguinte dúvida. Lá no espaço, eu não consigo fazer EVA. E eu quero fazer EVA lá pra poder conseguir mais pontos de ciência. Aí a pergunta é, onde eu habilito isso? Galerinha que tá fazendo curso de inglês aí. Boa, nerd. Galerinha do curso de inglês, me ajudem aqui. Kerbal can only disembark on Kerbin. Porque can é pode, né? Ah, manjando. Essa carinha aí, eu esqueci o nome dessa carinha aí. Eu tô ligado que você tá me zoando, hein, Thiago. Kerbais podem desembarcar apenas em Kerbin, não é isso? Ah... Já sei, se eu fizer upgrade... Ah, já tem putz, agora sim, cara! Kerbais podem fazer EVA. Agora era só passar o mouse aqui, ó. Por que você não pensou? Galera, o que vocês acham, hein, de eu fazer esse upgrade aqui, ó? Eu vou poder fazer EVA. Buddy! A carinha de Buddy. Isso, cara, então... O que vocês acham aí? Vocês que já estão mais adiantados que eu, o que vocês acham? Eu tenho 104 mil... Já o foguete que eu fiz é um foguete barato. Tá, vou fazer isso, né? Vou fazer esse upgrade aqui. Ah, na verdade, é que eu não joguei a versão beta ainda, Thiago. Eu não joguei, cara. Eu tenho que ser... Assim, eu sabia mais ou menos. Então tá, já que vocês
Olha, eu vou contar até 5 que eu quero saber de vocês. Se vocês não responderem, eu vou fazer esse upgrade, hein? É o melhor pra mim fazer esse upgrade agora? Faço esse upgrade agora? Eu já fiz o upgrade do quê? Eu já fiz o upgrade da plataforma, que agora eu consigo lançar mais de 10 toneladas, ou 18 toneladas, mais de 18 toneladas. E agora eu tô pensando em fazer esse upgrade pra poder fazer EVA no espaço. O Thiago sutil, como sempre, aperta logo! Mas lembra de uma coisa? Agora que eu apertei, Thiago, você vem com esse mais lembra de uma coisa? Vamos lá, galera, vamos lançar, vai. Mas lembra de uma coisa? Assim não dá pra ser feliz, viu? Só vai até 100. Ah, muito bem lembrado. Muito. Puta merda, muito bem lembrado. Só vai até 100 o quê, Thiago, mesmo? Só vai até 100 a quantidade. A grana que eu posso ter? Eu só posso ter 100 mil Kerbal Dollars. Kirby Dollars. Galera, vou lançar aqui. Momento este em que eu vou ficar meio calado. Por quê? Por quê? Ah, por quê, JT Puts? Porque a minha nave. Vessel. A minha nave, galera, é o seguinte. A minha nave. Cadê? Onde que tá? Onde que tá a janelinha? Aqui. Nossa. A minha nave, ela tem um delta V total. Ei! Por que esse delta V total caiu? Eu preciso de 4.500 de delta V total, senão eu não consigo. Ah, boa. Puta merda, ok. Cara, o Nerd estava comigo quando eu fiz as contas aqui das propulsões. Eu tinha 4.500 de delta V total. Bom, eu vou tentar fazer órbita com esse foguete, tá? Mas ele teoricamente, eu não sei se eu tenho o delta V necessário. Mas vamos lá, vai, vamos tentar. Se não der, a gente tenta de novo, ok? Atenção para o lançamento. 5, 4, 3, 2. Ah, meu Deus do céu. 1, lançar. Liftoff. Como é que os caras falam? Liftoff. Torge. Cadê onde que tá aquele negócio que eu gostava de ver? Aqui. Que é. Mas isso vai pouco importar agora. Terminal Velocity eu vou passar por causa dos propulsores sólidos que eu não tenho controle. Vai rolar um estágio agora. Beleza. Bom. Eu não sei agora o que vai acontecer, galera. Vamos ver. Órbita. Onde que tá? Meus controles de órbita. Meu Deus, o negócio veio parar aqui. Surface. Isso. Apoapsis 7000. Galera, eu não sei se eu tenho propulsão. Eu quero fazer não, hein? Porque o KSP meio que me deu uma trollada. Lá dizia que eu tinha. Eu vou baixar aqui o volume. Lá dizia que eu tinha. Vou mudar essa música também, que o rock pegou muito pesado. Lá dizia que eu tinha 4.500 de delta V, mas isso não parece ser muito muita verdade. Muito verdade. Bom, vamos pegar aqui velocidade horizontal, que tá faltando aqui. 16 de apoapsis. Certo. A coisa tá perigosa, hein, galera? 18, 19. Horizontal speed. Nós estamos subindo aqui velocidade. Vertical speed. Ah, nós estamos subindo muito rápido, então já dá pra ficar bem mais horizontal. A apoapsis está em 29, ok. Não tá bom. Isso não tá bom. Você tem que subir mais. Time to apoapsis 58 segundos. 40. Vai, meu filho. Sobe, hein? Sobe, maldito. Estágio.
Aí o foguete ficou muito pequeno agora. 53, 55, 56, 70. Eu preciso de 70. 70 dole 1, 70 dole 2, 70 dole 3, um pouquinho mais de 70. Agora, certo. Eu preciso agora, time prop ops, 1 minuto e meio. A minha propulsão, ela é mais ou menos, né? Calma aí. Eu preciso ter controle desse, porque aqui, esse decoupler aqui, ele conta como... É uma das missões, né? Decouplar isso aqui quando eu estiver em órbita. Que é pra testar esse decoupler aqui em órbita. Então eu não posso acionar ele agora. Time to apoaps, 1 minuto. Será que já dá pra acelerar? Vamos ver a resposta agora. Vamos ver como é que tá a resposta do foguete. Isso é importante, hein? 57. Eu ainda estou caminhando para o apoapsis. A resposta é razoável, mas beleza. Meu periapsis. Cadê o tamanho do meu periapsis? Puta merda, e agora? Ai senhor, tá muito difícil isso aqui. Periapsis, então. Nossa, não vai dar não. Eu não sei se vai dar, galera. O KSP deu uma trollada em mim, ele me roubou. Me roubou Delta V, ele falou que eu tinha 4.500. Eu não tinha. Droga, eu tô carregando isso aqui, eu não posso ejetar ainda porque eu não tô em órbita. Quase metade do combustível, eu tenho que voltar. Tá, detalhe importante, hein. Pera aí, 40. Isso. Dá pra esperar chegar no topo da apoapsis. E é isso que nós vamos fazer. Ou então faltando uns 20 segundos, né? Pra poder ser mais eficiente a nossa busca pela órbita. Acho que agora. Isso, eu acho que surtiu o resultado. Uou, talvez dê, hein? Afinal de contas. Mas eu preciso de combustível para voltar. Nossa Senhora do Espaço nos ajude. Nossa Senhora das Órbitas Perfeita. Me ajuda. Eu preciso de combustível para voltar. Ai, ai, ai. Eu vou ficar preso no espaço. Droga. Ah, não. Ainda não me liguei no bug das peças, mas eu me liguei no troll do... No troll do Delta V. Olha aí, ó. Bom, pelo menos o meu periapsis está em 35, isso me traria de volta a Kerbin. Pô, mas que droga, velho. Eu não tô em órbita ainda. Não, faltou combustível, faltou pouco. Galera, vamos ter que voltar. Revert. Ó, olha isso, ó, tá vendo aqui, ó? Delta V total, ele me disse que eu tenho 5 mil. Vamos ver o que o Thiago escreveu. Se você precisar usar um motor em órbita, por exemplo, mas você teve que usá-lo antes de chegar... Ah, é. É. Deixa eu ver se eu entendi. Se você precisar usar um motor em órbita, por exemplo, mas você teve que usá-lo antes de chegar à órbita, isso. É só criar um segundo estágio. Em um deles você põe um motor e no outro você... Deixa vazio. Uou! Num deles você põe o motor e no outro você deixa vazio. Assim vai contar como se a peça tivesse recém sido usada. Ah, eu acho que eu entendi. Ah, Thiago, você que parece que tá manjando dos paranauês, deixa eu te perguntar uma coisa. Lá no espaço,
eu tenho que testar esses decouplers aqui, ó. O contratinho diz o seguinte, ó. Teste os decouplers em órbita. Eu posso testar assim? Por exemplo, sei lá, com isso aqui vazio? Eu poderia testar assim? Ou eu tenho que testar com o propulsor aqui? Estágio 1, paraquedas. Ah, não, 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 Thiago, então isso aqui já resolveu, cara. Porque isso aqui só tá me atrapalhando, ó, esses dois motores aqui, ó. Ah, então tá, então pera lá, então vamos testar assim, quer ver? Não, beleza, cara, acho que isso aqui já vai dar. Só vamos, então, trocar esse tanque de combustível aqui, ó. Vamos dar mais combustível pra esse cara. Acho que isso aqui deve dar. Acho que vou colocar assim. Bom, agora... não sei, agora tenho mais, né? Isso aqui tá vazio, menos peso em cima. Tenho mais combustível. E tem esses, cara, 30 peças. Não pode passar de 30 partes, melhor dizendo. Agora eu tenho 26 partes, diminuiu? Ah, diminuiu porque eu tô sem os motores. Interessante. O quê? É, eu tentei usar o decoupler. Você acredita? Ô, Thiago, esses dias eu tentei. Acho que tá até gravado no vídeo. Eu tentei só com os decouplers, não deu certo. Eu já tentei isso no vídeo. Eu só não sei se assim vai dar certo. Vamos lá, galera. Eu acho que isso aqui já dá, hein? Vamos lá. Deixa eu ver estágio. Vamos lá. Vamos só checando os estágios aqui. Dois sólidos, esse cara fica ligado. É, aí solta esses e vai ligar esse aqui, né? Então, esse cara junto com esses. Isso, é isso? Deixa eu ver, peraí. É, esse com esses dois. Peraí. Não necessariamente. Eu posso só soltar esses caras aqui. Aí eu ligo esse com esse decoupler. E esse com... ah, então é esse foguete aqui. Agora tá certo. E aí depois... é isso, cara. Vambora. Partiu. Pois é, cara. No vídeo que eu gravei lá, não deu certo, hein? Tá lá gravado. Tá registrado. Tá registrado. Vamos lá. Vou tentar fazer aqui. Atenção, lançamento. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lançar. Partiu agora, hein? Bom, agora vai dar certo, hein? Apoapsis, ok. Olha que legal, o negócio acende mesmo aqui no espaço. Uau. 6. Ainda tá cedo pra girar, né? 7 agora, acho que a gente já pode girar um pouco mais. 10, apoapsis de 10, ok. Velocidade horizontal, agora que a gente está pegando alguma velocidade, a vertical está boa, então posso já inclinar mesmo. Eu tenho 13 de apoapsis. Parece que está um pouco melhor agora. 18. Velocidade horizontal precisa melhorar. 25, 26. 30, 31. Eu mutei o telefone aqui para dar uma tossida. Fiz um escândalo aqui. 55, 56, 60, 62, vai meu filho, vai.
Time Prop Ups. É, tá mais ou menos agora, né? 71, 72, ok. Bom, 1 minuto 35, né? Bom, minha experiência diz que eu devo começar a acelerar agora. Ei, como é que eu apaguei? Ah, porque minha propulsão é baixa, né? Então eu vou precisar de tempo pra poder ver... Ixi, cara, essa propulsão é muito baixa, hein? Isso não é bom. Ai, agora fiquei preocupado. Vamos lá, vamos ver se vai dar certo. É, eu não sei. Ou eu esqueci tudo que eu sempre soube. Aliás, melhor dizendo, eu esqueci tudo que eu aprendi. Ou o KSP realmente ficou mais difícil, né? Não sei. Vamos lá. É tudo lado errado. É assim. É assim. Deixa eu ver. É. Ixi, cara, tá ruim isso aqui, né? 1 minuto e 9. É, dá pra esperar chegar mais no... Nossa, já tem... Putz, não tá conseguindo botar isso em órbita, hein? Vamos lá. Ainda bem que eu tô fazendo isso em live, que aí eu tenho bastante tempo, eu não tenho compromisso com o tempo, né? Esperar ele chegar mais perto agora. Chegar mais perto do apoapsis. É, dá pra esperar chegar mais perto, porque a velocidade de aceleração até que é boa. Mas eu tô com pouco combustível, não tô gostando. Pouco combustível, isso não é bom. Meu pop está bem alto. Acho que talvez agora... Topo da ápice, né? Bem no topo. É, faltando 10 segundos pro topo. Acho que agora já dá, hein? Vambora. Vamos lá, hein? Que esse combustível renda, né? Zero, um. Eu já fiz muito teste por aqui já, na verdade. É, o Thiago, será que o pessoal da squad já melhorou a questão da aerodinâmica? Porque antes não estava significando nada você aerodinâmica. Eles tinham focado só mesmo na questão da física. Mas acho que vai dar, hein? Deu. Deu. Deu, estamos em órbita, senhoras e senhores. Curtam a música, festejem, todo mundo pulando, ergam as mãos. Estamos em órbita. Estamos em órbita. Uhul! Yeah, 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 yeah. Estamos em órbita. Uhul! Em órbita. Ha! Uou! Ó! Oh. Tá, gastei muita bateria com isso. Ah, cara, vai lá, vai comer. Não, de boa, cara. Vai lá comer. Eu vou ficar por aqui, cara. Eu acho que eu vou ficar um bom tempo aqui, cara. Quero fazer o máximo de contratos que eu conseguir. Vai lá. Peraí, não vai lá. Não, ainda não, Thiago. Pera só um minuto. Deixa eu fazer aqui o como é que é? O decoupler aqui. Atenção, 3, 2, 1. Não! Não, não deu certo. Não deu certo. Não, eu precisava ter tanque de combustível. Eu falei, eu te disse, que precisava ter, e precisava ter propulsor, e precisava fazer sentido. Droga. Ai, Nerdstein, você tá aí, meu filho? Você viu que merda, cara? Você viu que fracasso? Maldição! Por quê? Por quê? Vou ter que voltar. O Thiago foi comer, foi se matar na geladeira. Clica no mais... Uou? O quê? Que mais é esse que tá falando? Ah, no mais do Node? Cara, não entendi o que você quis dizer. Me ajuda a entender. Ah, no mais do Note. Ah, yeah. Entendi.
Para você. Como é que é? Uou! Nota: To perform the test, para você executar esse teste, ative a parte Throng Starting Sequence. Ah, eu preciso estar em uma sequência de estágio. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Entendi, eu entendi. Eu entendi. Entendi, eu entendi que isso aqui não funciona. Tá. Calma, Jotemputz. Para de escândalo. Eu já vi. Olha lá. Tem mais requisitos? Eu tenho que estar uma altitude. Tem uma altitude. Puta merda. Será que eu não tava na altitude certa? Pera aí, eu tenho um F9. Eu tenho um F9. Pera aí. Calma. Eu tenho um F9. Eu tenho um F9, cara. Nem tudo está perdido. Tudo é possível quando você ainda tem um F9. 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 Cara, estamos aqui. Muita calma nessa hora. Não respira, não respira. A gente tem que estar numa. Ah, 89, beleza. Time to Apoapsis, 24 minutos. Precisamos ir até o Apoapsis, cara. A gente ainda tem um pouco de combustível. Ah, obrigado, cara. Nossa, cara, é muito bom fazer live, cara, porque, tipo, eu aprendo muito com vocês, cara. Vamos até o Apoapsis pra gente acertar essa órbita. É, só um breve mesmo, ó. 10 minutos pro Apoapsis. Bateria nós temos, graças a Deus. Essa banda que tá tocando eu contratei exclusivamente para essa live. Eu esqueci o nome do artista. É uma bandinha que toca no interior de São Paulo. Seguinte, então a gente precisa estar tá no 93, como é que é? De 89 a 93. Então uma órbita de 90. Sim, você não sabia, mas de alguma maneira você soube e nos ajudou. Cara, vamos levar nosso periapsis para 90. Não, suponhamos que seja isso, né? Ó, quer dizer, o apoapsis virou 90. Agora a gente tem que ir ao outro apoapsis. 15 minutos pro apoapsis que virou. O outro lado virou o apoapsis agora. Não, não é verdade não. O negócio da banda? Não, é zoeira. Não, cara, é zoeira. Não, se eu fosse quando eu tava. Eu não ia contar na banda. Essa banda é muito ruim. Vamos lá, cara, vamos fazer aqui. Não. Ixi, agora. Olha as músicas nada a ver que o Jotemputz coloca. É. Vamos lá, vamos fazer novo. Olha aí! Não, calma, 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 calma. Não, já deu, né? Não, não deu não. 90. Aí. Nerd, F5 aqui, cara. Cara, vamos testar? Atenção. Pô, essa música não tem nada a ver com esse momento, peraí. Aí, melhorou. Nós conseguimos. Era uma questão de atitude. Tá bom, parei. E agora? Transmito ou recupero dados científicos? Dados científicos, dados científicos. Ah, eu consigo fazer via aí agora. Chapitaia! Não! Cadê? Eu não fiz via aí. Eu não fiz lá. Eu não fiz upgrade? Eu não fiz upgrade. Eu fiz upgrade. Eu fiz upgrade. Droga. E
Yeah! Ponto de ciência! É uma mixaria, mas tudo bem. Crew Report. Cara, não estamos ganhando nada, velho. Nada! E agora? Tá uma merda isso aqui, hein? Seguinte, cara. Bom, vamos voltar, né? Nós estamos... Deixa eu ver... Peraí, calma aí. Nós temos que voltar. Aí tanto faz, né? Deixa eu ver como é que tá essa órbita. Ah, legal. Não, voltar, cara, eu vou pousar na água, velho. Eu tô contra a órbita. Isso é contra a órbita ou é a favor da órbita? Deixa eu ver. Aqui é contra a órbita. Contra a órbita. É. Nerdstein, você tá aí, nós vamos voltar, cara. Vamos acelerar aqui. Eu quero pousar na água porque eu não tenho landing gear. Vamos lá. Vamos voltar, cara. Voltar pra casa. Tem, mas eu devia ter habilitado isso antes. Agora. It's too late, cara. Too late. Cadê? Too late. Eu demorei muito pra habilitar. É que, sei lá, eu preciso de grana também, né, cara? Eu tenho pouco dinheiro, preciso de grana, fazer upgrade. Os caras da squad, eles pegaram pesado, velho. Aqui é o oceano, não é? Então, pera lá. Eles pegaram pesadíssimo nessa dificuldade. Onde você tem que pagar pra tudo e por tudo, né? Então, ficou mais difícil agora, né? Enfim. Bom, eu tô... Tá escuro, mas eu tô vendo que aqui é o oceano. E eu pretendo pousar no oceano. Então, eu acho que essa linha vindo pra cá... E ainda tem que sobrar um pouco de combustível. Puta, eu tô sem... Ai, eu tô sem luz, cara. Ai, isso não foi legal, velho. Tudo bem. Tudo bem, tem que ter coragem, Mamãe fez filho homem, ela não fez filho... Não que não tenha mulheres corajosas, mas eu preciso ter coragem nesse momento. E... Preparar pra descida. Música de suspense para a descida, maestro. Música de suspense, maestro. Obrigado, maestro. Pode abaixar. Bom, vamos lá. Eu achei que eu tinha feito o tal do upgrade, mas eu não fiz. Foi um lapso, falha. Deu falha no engano, erro no engano, falha no erro. Sorry. Eu acho que eu vou convidar o pessoal lá pra... Eu faço parte de um outro grupo, o Elite Dungeon Brasil, e eu vou convidar aquela patotada lá pra assistir minha live. Peraí que eu tô chamando a galera aqui. Minha live. Seja bem-vindo. Peraí. Endereço da live. Senhor Jotemputz, copie o endereço. Cole o endereço. Senhor Jotemputz, faça as coisas direito. Eu não quero essa imagem, eu quero a imagem que eu fiz com muito cuidado. Cadê minha imagem? Cadê minha imagem? Aqui. Kerbal Space Pro. Beleza. Já publiquei aqui e estão todos convidados. Estão todos convidados e é isso aí. Eita, onde que eu tô aqui?
Putz, tá muito escuro. Tá mega escuro aqui. Mas vamos lá. Infelizmente, eu esqueci que tava escuro. E nós vamos pousar no escuro mesmo. 20. Ai, meu Deus, começou. Começou, começou a pegar fogo. Começou a reentrada, né? Então é isso aí. Tem barulhos? É que minha música tá tampando o som lá, né, do KSP. Ah, não, deixa eu ver. Eu acho que é aqui no meu mixer. Aí, ó, pronto. Aumentei o som do KSP. Meu Deus, cadê? Paraquedas, né, Jatinputz? Não, ainda não. Ainda não. É, nós vamos cair no oceano. Ok, nenhuma novidade até aí. Ah, vamos tentar fazer uns testes aqui sobre o oceano. Ver se dá mais ponto de ciência. Ah, mixaria, velho. Mixaria mesmo, cara. Crew Report. Ah, pera lá. Não. Tem que tomar cuidado, né? Senão eu vou substituir os. Como é que se diz? As análises que eu fiz lá em cima aí não vai dar certo a missão, né? Então. Beleza, vamos lá. Bom, uma parte da missão foi cumprida. Agora é só a gente pousar ali são e salvo e vai dar tudo certo, né? Isso aí, altitude, altitude, não é atitude, é altitude, 2 km. Bom, esse paraquedas ele vai abrir aos 500 metros, aos 500 metros ele abre, então a qualquer momento eu estou caindo a 113 metros por segundo, tudo bem, eu acho que agora, vai abrir agora, isso, muito bem, ok. Então, quer dizer, a primeira parte da missão nós conseguimos cumprir. E agora a gente tem que descer esse vessel, esse foguete, sem danificá-lo, né? Então eu vou usar propulsão para desacelerar. Altitude do terreno é agora. Vamos começar. Essa aqui é a nossa altitude. Pera lá, opa. Velocidade de descida 9 metros por segundo. Tudo bem, paraquedas está ajudando, mas eu vou no 8 metros por segundo, desacelerando mais ainda, 7. É, isso deve dar, né? Ai, meu Deus. Ah! Uou! Ah, meu Deus, GBJaya! Tá tudo bem aí, GBJaya. Nossa, velho. Isso foi meio tenso, né, cara? Bom, mas beleza. A missão tá cumprida, né? Agora a gente só tem que recuperar esse vessel e receber o pagamento pela missão e os pontos de ciência e continuar as missões, né? Vamos lá. Yeah! Beleza, aqui cumprimos os dois contratos, legal. Bom, a gente ganhou uma mixaria de pontos de ciência, ok. Ganhamos algum dinheiro com a recuperação das partes, ok. Reputação a gente não ganhou nada. Mas ganhamos um pouco de dinheiro. Ah, eu não tinha feito aquele upgrade, deixa eu ver. Oh, merda, eu não tinha feito. Desculpa aí a expressão. Era pra eu ter feito isso aqui, eu não fiz. Bom, vou fazer agora, né? Ai, já tem putz, que cabeça ruim que você tem, cara. Bom, vou fazer o upgrade, vai. Que mais que eu tenho que fazer de upgrade que o cara falou lá, de pontos de ciência? Bom, ok. Vou fazer esse upgrade. Cara, como se gasta dinheiro? Onde que faz o upgrade dos pontos de ciência? Não me lembro mais. Deixa eu ver. Máximos ati... Não, ah, é aqui. Nossa, 510! Que custa?
Pô, vamos ter que fazer mais um monte de contrato, né? Vamos lá, vai. Vamos lá, pegar mais contratos. Esses aqui a gente já cumpriu. Ganhamos 30 mil dinheiros kerbais aqui, mais 20 mil aqui. Bom, vamos pegar então mais um contrato, ou dois contratos. Fala aí, Guine. Beleza, cara? Eu vou baixar um pouco essa música. Tá muito alto ainda. Certo, próximos contratos, vamos lá. Não, Guine, eu só. Cara, eu quero pagar coisa que pague bem, cara. Você tá pagando muito mal nesses contratos aqui, cara. Tá, esse aqui é bom, hein? Paga 19 mil pra testar o quê? Esse LV T45 é pra testar. Nossa, como é que é isso? Ah, não, uma altitude 70. Ele tem que estar a 70 km de altitude em uma atitude suborbital. Bom, beleza, né? Vamos lá, vai. Tá pagando bem, então que mal tem? Vamos lá. Bom, ele quer que eu. Não, é só dois que eu posso fazer por vez. Isso aqui tá muito ruim, hein? Preciso melhorar isso. Que é isso? Não, eu não vou escapar da. De Kirby por enquanto. Explorar Moon por enquanto não. Ah, testar o TR-18 Stack Decoupler. Numa escapatória não, isso aqui ainda não. Que isso? Teste RT-10 Solid Full Booster on Suborbital Trajetória. Numa suborbital trajetória. Porra, mas. Qual que é esse RT-10? RT-10. Ah, tá. Pô, ele quer que eu teste aqui numa trajetória suborbital? Bom, esses caras estão ferrando, hein? Eu vou ter que subir isso até uma trajetória suborbital para poder testar N. Que altitude eu tenho que estar? Eu tenho que estar a essa altitude, quer dizer, eu vou ter que estar alto pra caramba. Porra, velho. Esse cara. Ah, tá, mas eu poderia levar ele meio vazio, né? Quanto que paga? E ainda paga pouco, né? Detalhe. Ai, sei lá, vai, vamos lá. Vamos lá. Vamos fazer esse teste aqui. Pera aí, deixa eu pensar. Cadê? Eu tenho dois contratos, né? Teste ULV T45. Tá, esse é o LV T45, tá. Não, não, peraí, primeiro preciso pegar isso aqui, né? Pegar esse command pod. Bom, vamos colocar um paraquedas nele já. Eu preciso testar aquilo lá nessa altitude. E o outro que é? Um é para testar isso, e o outro que é? O outro é para testar o RT-10. Ah, aquele RT-10. Uau, tá para lá. Ah, então entendendo. Pera lá então. Ah, talvez não seja tão difícil. Um é esse R45. E o outro é esse aqui. Em que altitude que eu testo? Um eu testo a 72 e o outro eu testo a 70. Poxa, os dois eu testo em altitudes parecidas, hein? Como é isso? Como é que eu vou fazer esse teste, hein? Deixa eu pensar. Tá, vamos lá. Vou pôr um propulsor pequeno aqui. Certo. Aí. Vamos colocar um estágio
E vamos colocar esse. Não, deixa eu pensar. Não, vamos colocar esse aqui com pouco combustível. Para ficar leve. Mais um estágio. Epa, peraí, solta! Agora sim, a gente coloca um desse. Não, não, peraí. Esse aqui eu tenho que testar naquela altitude. Então vamos pegar um tanque pequeno. Mais um decoupler. E agora aqui embaixo a gente usa um propulsor, esse 215. Isso, T30. Tá, moral da história. Eu tenho esse propulsor e tenho esse estágio. Mas esse estágio aqui já é o estágio que tem que estar a 70 km. Isso é o problema. Esse é o problema. Tá. Tudo bem. Tudo bem. Aí eu tenho isso aqui. Caramba, como é que eu vou fazer? Pô, na verdade eu nem sei direito como eu vou fazer isso tudo. Bom, mas beleza. Beleza, tá fudido, beleza. Eu não sei como eu vou fazer, mas beleza. Vou pegar aqui o chip. Eu tenho 4.200, mas beleza, são tudo suborbital, eu não preciso estabelecer uma órbita, nenhum dos dois é órbita, são todos voos suborbitais, significa que é subir e cair, né? 4.200, eu acho que eu vou precisar de mais estágio aqui embaixo. Não tá adiantando levar nada de ciência, isso não tá valendo a pena. Vamos colocar. Ei, e se eu colocasse esses dois aqui? Hein? Fica forte, hein? Isso pode dar certo. Aproveitar que eu já liberei essas estrutes, vamos usá-las. Certo. Beleza. Então, vamos lá, vamos pensar, vamos pensar. O primeiro estágio, eu tenho um thrust de 230, então eu posso diminuir esse thrust para. Ele pode ficar em 1,50. Um thrust de 50, ok. Aí o próximo estágio é desse propulsor aqui, ok. E aí depois esse. E aí depois. Pera lá, eu vou fazer as coisas por partes. E aqui um propulsor. Acho que é isso. Vou pegar isso aqui pra ajudar. E partiu. 30 peças, ok, eu tenho 21. Sei lá, vamos ver se eu consigo fazer isso. Eu tenho dois contratos doidos aqui. 72 a 82. 70 a 74. Puta merda, isso. Cada um tá numa altitude. Pera aí, então qual que eu tenho que fazer primeiro? O LV45. E aí depois. O Solid Booster, né? Vai a 82 e o outro vai a 74. Então a 70 eu testo o LV45. Vai, vamos lá. Atenção, lançamento. Já. Vamos ver se eu consigo fazer isso.
Os dois estão em altitudes semelhantes. Não vai ser fácil isso. Mas vamos lá, vamos ver se eu consigo. Droga! Cadê meu negócio? Ué, tá aqui. Ah! Certo. Beleza. É um voo suborbital, ok? A POAPS está em 9. Ei! Uau! O que aconteceu? Já deu errado. Fala, nerd! Beleza, cara? Que bom que você voltou. Eu errei alguma coisa aqui nos meus estágios. Espera aí. Era pra ter ligado esse cara. Por que que ele não ligou? Bom, beleza. Vamos lá. Vai, vai, vai. Não vamos perder tempo. Vamos fazer esse contrato. Esse contrato tá difícil. Porque os testes têm que ser em altitudes semelhantes. Isso torna um pouco mais difícil. Atenção para lançamento. Bom, próximo estágio são esses dois. Tem que dar certo, vamos ver. E aí, galera, sejam bem-vindos aí à live do Jotem Puts. Eu tava sem o que fazer, eu com vários contratos para serem cumpridos aqui no KSP, eu resolvi fazer essa live. E é isso aí. Vocês também não têm nada que fazer, então juntem-se a mim. Eu tô testando, ô nerd, eu tô testando um decoupler, tô testando um propulsor. E um solid booster, só que os dois propulsores, só que um é sólido e o outro é líquido, né? Propulsão combustível, fala, meu Deus, combustível sólido, o outro combustível líquido. Só que a altitude deles é muito parecida. O de combustível líquido, que é o LVT45, é a 70.900 metros, a 74, e o outro, opa, estágio. Então agora é estágio. Deixa eu ver. Houston! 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 We have a problem! Tivemos problemas, Houston. Tivemos problemas, então vamos precisar do Cepatron. Eu não achei que eu fosse precisar do Cepatron tão cedo, mas beleza. Vamos lá, Cepatron. Ajude-me, Cepatron, nesse momento difícil. Isso. Boa, garoto. Vamos usar os Cepatrons. Os Cepatrons, eles vão funcionar nesse estágio aqui, ó. Você viu o que aconteceu, cara? Que coisa mais desagradável. Ok. Não tem problema, cara. Nada que um Cepratron. É Cepratron, cadê? É PRA, Cepratron, que é um nome muito estranho, cara. Bom, agora vai dar certo. Lançar. Eu acho que eu já vi todos, mas eu vou abrir o note pra você ver. Aguenta aí. Atenção para lançamento. Ah, deixa eu diminuir um pouco o barulho. O barulho não, não. Deixa eu usar um mixer, diminuir um pouco o som do KSP. Lançar. Você falou, né, sobre... Ah, tem mais note mesmo.
É aquilo que a gente já sabe, ó, tem que testar em forma de estágio, né? Precisa estar numa sequência de estágio para poder testar. Olha lá. Mesma mensagem que da outra vez, mas note. Mesma coisa, os dois eles têm que ser acionados nessa altitude, num voo suborbital. Então eu preciso estar numa curva, né? Detalhe. E eu preciso estar nessa altitude, o que é difícil, né? O que é uma coisa difícil. Mas beleza, vamos lá. Ó, meu Pops tá pequeno ainda, na verdade. O Pops humilde. Vamos lá, vai. Vamos ver se o Cepatron vai ajudar. Atenção para o teste agora. Beleza, Cepatron foi um sucesso. Ai, meu Deus, fica. Ai, foguete! Você tá querendo balançar por quê? Fica na sua posição, maldito. O meu Apoaps está em 17. Tô vendo aqui. Ai, calma, calma, calma. Certo. Ah, eu acho que não tá difícil, não. É só eu controlar aqui o Apoaps, afinal de contas. Quando eu tiver numa altitude de 71, eu vou desligar a propulsão. Bom, eu preciso atingir esse Apoaps. Eu acho que ainda nesse, com esse propulsor, senão acho que vai dar errado, hein? Vai dar errado já. É, já deu errado. Eu vou precisar de mais propulsão. Por quê? Porque esse é o cara que eu vou ter que testar. Ou seja, o senhor já tem putz, o senhor já viu que o senhor vai precisar de mais poder de propulsão, ok? Nossa, eu já estou com 29 peças. Isso significa que eu não posso colocar mais peças. Então, talvez se eu aumentar. Deixa eu ver, meu delta V de 5.700. Se eu aumentar a propulsão, isso aumenta o quê? É, eu não sei se aumenta ali grande coisa. Não, acho que o problema, acho que não é aqui. É, as asas talvez ajudaria, mas o meu problema está sendo falta de potência, né? Isso aqui tem pouco combustível para não ficar pesado. Deixa eu ver o que que está faltando, hein? É, eu vou precisar de mais combustível, né? Mas isso vai deixar ele mais pesado ainda. Mas então. Não, mas beleza, vamos lá, vai. Mais um tanque de combustível aqui. Talvez isso. Será que. Talvez seja o suficiente. E agora eu vou aumentar. Eu acho que eu vou aumentar esse poder de propulsão aqui. Ou eu deixo total, hein? Acho que vou deixar total para ver o que acontece. Vamos lá? Beleza, acho que agora vai dar certo. Vamos lá, avançar. É, flaps, asa. Pode, qualquer nome desse aí tá valendo. Acho que flaps talvez seja o ideal. Atenção, lançar. Agora os propulsores sólidos estão com força total. Por causa do limite de. Por que eu não faço 4 solid fuel? Por causa do limite de partes. Que eu já estava no meu limite de partes. Quer ver? Deixa eu ver se aqui mostra. Ó, 28. Não, até caberia 2. Daria, hein? Se der errado agora, a gente pode tentar colocar mais 2 solid fuel booster. Vamos ver, mas talvez vá dar certo. Vamos lá. Vamos ver o que vai acontecer.
É, mas acho que não, viu? Ou sim. Não, acho que não. Acho que não vai dar, não. Mas vamos lá, vai. Nós vamos descobrir já já. Qual o Toward? É. 1.6 tá bom. O Toward não tá ruim. Não, tá bom. Não tá ruim não, viu? Não, daria. Quatro, se eu colocasse dois Solid Full Booster ali, certeza que daria certo, mas eu tô querendo economizar um pouco também, né? Então, vamos ver se só com isso aqui já vai dar. Vamos ver se vai dar certo. Ainda não é um voo suborbital porque eu preciso passar de 70, né? Então, vamos subir. 42. Cinquenta. O 71 eu paro. 60. Agora. 72. F5 aqui. Vamos lá. Agora, bom. Então, quando. Eu tô perdendo um pouco de apoaps, mas tudo bem. Ele não tá, ele ainda não está contando como voo suborbital, não sei bem por quê, né? Mas tudo bem. Vamos ficar no horizontal. Talvez eu tenha que passar dos 70 para ele contar, talvez. Esse aqui é o teste, né? Qualquer coisa eu dou uma acelerada aqui, deixa eu ver. 67. Até o 74, né? Eu não posso passar disso. Já virou suborbital. Eu só tenho que entrar agora na no target da altitude. Já deu tudo. Como é que é? Certo, beleza. É isso? Certo, o primeiro deu. O segundo teste, eu tenho que estar em uma altitude de 72. Então vamos subir um pouquinho para poder fazer o segundo teste, hein? Deixa eu pensar. Vamos aumentar o nosso apoapsis para 72.800. 73. Não, como é que é? Isso, 73. É, nós estamos caindo, a gente precisa subir. A gente precisa subir para 73 ou 74. Isso. Agora eu acho que vai dar também, hein? O teste vai ser um F5 aqui também. Aí já vai dar, hein? Atenção! Yeah! Nossa, meu Deus! Uou! Caraca, velho! Sucesso na missão! Agora vamos voltar, né? Voltar. Yeah! Uou, que da hora, velho! Nós temos que inverter essa órbita aqui e a gente cair de volta no KSC. Bem perto, né? Nossa, tem uma ambulância passando ali. Bom, boa sorte. Oh, para quem quer que esteja nessa ambulância. Se for ambulância, né? Pode ser carro da polícia. Aí, nesse caso, se for bandido, que vai pra cadeia. Legal, cara. Pera aí.
Deixa eu ver se é pra cá. É, mais ou menos, né? Vou tentar cair ali no KSP. Cara, conseguimos, hein? Sucesso na missão. E agora é só voltar para receber os elogios do pessoal do KSP. Só alegria. Cara, você viu, velho? Sucesso, velho! Sucesso, cara! Viu? O projeto foi bom, hein? Eita, isso aqui tá ruim, hein? Pera aí. Ah, então vamos melhorar isso aqui. Isso aí, cara, cai no KSP. E agora, depois, o que você quer fazer? O que você vai fazer, Jotaputz? Eu vou soltar paraquedas. Agora. Eu sei que você viu, mas eu já percebi que às vezes você não sabe em que lugar vai cair. Tem um lugar que mostra o Biome Impact. Ah, tem um lugar que mostra o Biome Impact? Aonde? Aonde? Que isso? Eu nem sabia. Biome Impact. Nossa, cara, eu vou cair certinho no KSP. Uou, eu tô caindo rápido, né? Vamos acelerar um pouquinho. Opa! Biome Impact. Onde que é isso, cara? Biome Impact. Deve ser em Surface. Biome Shores. Biome Impact. Biome Impact. Não, Impact Time. Impact Biome. Shores? O que quer dizer Shores? I don't know, I don't know, I don't know. Cara, estamos caindo no KSC, velho. Olha só que sucesso essa missão, velho. Sucesso total. Caramba, os caras não vão ter nem o trabalho de mandar uma equipe de busca. O que é aquilo ali? Ah, é a nossa bandeirinha. Oxe, bonitinho. Cadê? 8 metros segundo. 7. Yeah! Eu tô vivo, mamãe, eu tô vivo! EVA report. Nada. E agora? Sei lá. Vamos lá. Dinheiro, dinheiro, dinheiro. Tan. E aí? 02 de ciência. Recuperamos um pouquinho de dinheiro. Reputação zero. Tá. É, considerando que a gente já gastou dinheiro aqui e tal. O que mais que eu tenho que fazer de upgrade aqui que é importante? Eu preciso juntar dinheiro para poder ter mais do que 100 pontos de ciência, né? É, eu preciso juntar dinheiro para poder fazer esse upgrade aqui, ó. Entendi. Não, entendi. Isso no care mesmo, você tá falando? O negócio aí do. Que no... Ah, mas eu vi, eu aprendi essa com você, cara. Eu vi lá o negócio lá de Impact Biome. Legal, cara. Bom saber. Bom, vamos ver o que mais que a gente tem aqui de contrato. Fala, Guine! E aí, cara, o que mais você tem aí?
Então, eu não posso converter dinheiro em pontos de ciência porque eu preciso de dinheiro para poder fazer upgrade na minha coisa de ciência. Então, rescue. Tem um rescue aqui, cara. Onde ele tá? Cara, mas sem os negócios de órbita, não dá pra fazer resgate, cara. Ou dá? Tô pensando. Cara, talvez dê pra fazer um resgate, hein? É. Vai ser uma coisa mais difícil, né? E eu vou precisar de um foguete bom. Mas eles vão me pagar 42 mil. Ah, é? Por quê? Mas eles pagavam bem, hein? Por que será que eles falam? Ah, é. Primeiro porque eu não tenho. Ah, eu não tenho como resgatar. Minha cápsula só cabe um. Eu ainda não tenho, né? Como fazer isso. Ei, estão pagando bem. O que que é isso aqui? Test Small Gear Bay. O que que é Small Gear Bay? Small Gear, quer dizer, as rodas pequenas? Orbitando o quê? Bom, elas vão pagar bem, hein? Ah, isso aqui pode ser uma boa, hein? Vamos lá, vai. 38 mil? Vamos lá, vai. Teste Small Gear Bay. Vamos ver o que é esse Small Gear Bay. Entendi. Pera aí, Small Gear Bay, cara. Vamos descobrir que parada é essa. Ah, pô, testar isso aqui em órbita? Ok. Bom, beleza, a gente tem que testar aquilo lá em órbita. Ei. Tá. E o que mais que a gente pode fazer? Vamos ver. Teste Small. Tem que ser alguma coisa em órbita. Vamos ver o que dá pra fazer. Oh, isso aqui é bom. Testar o Rock Max 487S orbitando o quê? Aqui, agora sim a gente tem um conjunto de missão legal, ó. Aquele paga acho que 40, esse paga 50. Só não me lembro o que que é esse 487S. Obrigado, Guine. Vamos ver o que que é isso. Ah, e esse foguete aqui. Bom, tudo bem. É, eu preciso descobrir o que que é o negócio lá que ele falou, o que que é. Pera aí, isso aqui. Teste Small Gear Bay, ok. Teste Rocomax 487S. Ah, esse aqui. Boa. Mas, cara, se eu vou. Ah, eu só posso pegar duas missões, senão eu ia pegar o negócio de fazer o resgate. Cara, isso aqui, então. Bom. Então tá, né? Deixa eu pensar. Esse foguete aqui. A gente conseguiu fazer um voo suborbital. Vamos salvar ele. Não. Deixa eu pegar esse foguete aqui. Acho que esse aqui conseguiu fazer uma órbita, né? É, esse cara consegue fazer órbita, então tá. Vamos tirar isso aqui. Bom, vamos tirar isso aqui também. Isso, nada disso aqui já tá valendo a pena. Vamos colocar. Isso aqui pra gente testar. Vou testar esse treco aqui. Bom, isso pesa, né? Pesa 0,5. Então melhor colocar um de cada lado pra ficar simétrico, né? Certo. Jataputs, quando você tiver peças e precisar levar coisas ao espaço, você pode usar a TAM. TAM Fênix. Uau. Como assim? Ah! Tanta. A Fênix, é verdade. É verdade, é só eu montar ela aqui. Ou então pegar meu save lá, né? Jogar o craft aqui. Cheguei! Tava fazendo umas coisas, não vi que tava tendo live. Eu sei, a maioria acontece isso. Seja bem-vindo, Gabriel.
Gabriel, já fiz algumas missões aqui e continuo fazendo, tá? Tô fazendo contratos aqui, nada muito profissional, só para me livrar desses contratos bestas aqui. Por exemplo, o contrato agora é da gente testar essa Small Gear em órbita, coisa que é passível de nos perguntarmos por que eu vou testar isso aqui em órbita, mas ok. E testar também o Rocomax 48S. Então, aliás, vamos já preparar isso. Esse cara tá aqui. Peraí, deixa eu pensar. Ei, eu vou testar e eu posso me livrar dela, né? Então, pera lá. Então, eu posso colocar esse carinha aqui. Cadê o que eu tenho que testar? Eu tenho que testar o que? Eu tenho que testar esse propulsorzinho. E aí eu coloco mais um decoupler. Será que funciona esse decoupler aqui? Funcionou. Não sei se eu preciso reforçar. Acho que não. Olha, eu acho que é isso, hein? Ô, Nerd, acho que vai dar, né, cara? Segundo a nossa experiência. A nossa experiência com esse foguete aqui. Partes. Partes. Eu só posso fabricar foguetes com 30 partes. Então, eu preciso contar as partes que tem nesse foguete. Vamos contar. Vamos contar então. Uma, duas, não, brincadeira. Cadê? Eu preciso do negócio que eu não tô achando aqui. Aqui. Ah, ele tá com 23 partes, diz aqui. Então tá tudo sob controle. Delta V total. Ah, tá pouco, hein? Então vamos trocar esses dois aqui por esse aqui, ok? Que ele é mais forte. Agora sim, hein? Agora sim. É, beleza. Vamos trocar, já trocamos, vamos reforçar, nós já liberamos isso aqui. Já liberamos essa estrute. Vamos usá-la. Blackburn! Fala aí, Blackburn! Blackburn! Beleza, Black, seja bem-vindo então. Bom, eu já estou aqui há algum tempo fazendo, viu, Black? E enquanto eu tiver com paciência, é a palavra, disposição, eu vou fazendo isso aqui. Vamos lá. Bom, então vamos aqui. Esse aqui o que é mesmo? É o estabilizador de lançamento. Esses propulsores, os dois juntos, estão dando um torque de 2,14, é muito. Vamos diminuir isso aqui para 1,6. Isso. Tá, então eu tenho isso aqui, aí depois eu tenho esse estágio, que é o 4. Ei, pera lá. Não, então pera lá, eu vou ejetar esses dois caras, aí eu ligo esse propulsor. Aí eu tenho esse estágio, ok. Aí depois eu tenho esse estágio. E aí depois desse estágio eu tenho esse estágio. Beleza. Vamos colocar um. Como é que eu vou testar isso aqui? É só ligando eles, né? Vamos colocar um. Ainda existe aquele negócio? Cadê? Como é que chama? Ei, não tá liberado. Sabe uma coisa que não tá aqui? Os negócios de atalho, não tem? Advanced Mode. Subassembly. Opa, tava. É a mesma pessoa. Eu percebi! Eu percebi, Blackburn, que você é o Gabriel Games. Eu ouvi, eu percebi sim, pô. Ó, caramba. Galera, cadê aquele negócio de colocar os atalhos? Não tá liberado, hein? Tá me sacaneando, hein? Não estão aqui. Como é que eu vou colocar os atalhos se eles não estão aqui? Tem que fazer upgrade também para eles aparecerem? Filter by function, filter by module, filter by resource. Ah, nada disso. Adicione categoria. Uou, que isso? Que isso? Ah, sei lá o que é isso. Bom, não interessa. Vamos lá, vai, vamos tentar. Quanto que tá o nosso delta V total? Nossa, agora tá mais do que bom, galera. Vamos embora, vai. Partiu. Partiu. O que a gente tem que testar tem que ser em órbita mesmo. Preciso melhorar o hangar. Obrigado, nerd. Puxa vida, cara. É muita coisa, hein? Ah, é bom, né? É bom que os caras fizeram isso. Eu gostei. Eu tenho
pilhas, eu tenho bateria aqui. Eu não tenho bateria? Como assim? Não, vamos colocar uma bateria. Não sei quanto tempo eu vou ficar lá no espaço. I don't know much time. Bom, eu preciso de mais. Preciso mais disso aqui. Preciso disso aqui. Dois. Certo? Ok, bora. Ah! Ei, agora eu posso fazer enviar no espaço, hein? Não posso esquecer disso. Legal. Isso vai dar um pouquinho de pontos de ciência. Ok, eu preciso saber qual é a altitude que eu tenho que estar. 84. Como é que anote? Para performance teste. Você precisa executar. No menu de contexto. Tá, acho que eu entendi. E aqui. No, e nos estágios. 84. 89. Bom, então quando a gente. Vamos estabelecer uma órbita de 85 primeiro. Depois eu vejo o que eu faço, velho. Partiu, contagem regressiva. Atenção para o lançamento. 3, 2, 1. Fogo! Lançar! Bora! Nossa velocidade está de 62, a velocidade terminal é de 96. Estamos dentro da velocidade terminal. Qual o nome do app que você usa para celular? O nome do app que eu uso para celular? Deixa eu ver. É um app simples. Deixa eu ver. Kerbal Space App e tem o Kerbal, tem o Kerbal Space App, é assim mesmo o nome dele, e tem o KSP Orbicalc. Esse eu uso pouco. Eu uso mais o Kerbal Space App, que ele me dá as características dos planetas e das luas e tal. Estágio. Ah, eu esqueci uma coisa, né? Droga, eu esqueci o Cepatron de novo. App para você pegar informações sobre o planeta, a Lua que você vai visitar, sobre as características atmosféricas, essas coisas. Ah, já tem putz, como você é, cara? Como é que você foi esquecer isso? Ai, meu Deus, eu me confundi todo agora aqui, né? Tá, isso aqui é aqui. Pá. Bom, é isso. Ok, né? Deixa eu ver. Ah, pera lá. Esses dois estão certo. Esse. Ah! Esse tá errado. Que isso? Ai, meu Deus, que confusão. Tudo errado. Esse aqui. Ah! Esse aqui é aqui. Esse aqui é aqui. E esse aqui é aqui. Então eu tenho 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Certo. Isso. Agora tá certo. Partiu. O quê? Acho que não tem para iPhone, não achei. Ah, para iPhone, né? É provável que não tenha mesmo. Eu não tenho iPhone, então. Quantas partes eu tenho? Tá reclamando das partes agora. 35 partes. Arr. Tá me sacaneando, né, velho? Por quê? Porque. Tá, tudo bem. Será que isso dá certo? Costumava dar certo. Ah, não! Ah, eu tive uma ideia. Não, não. Acho que é isso mesmo.
Partes. 29 partes. Puta, será que isso aqui vai dar certo? Acho que vai ferrar do mesmo jeito, né? Porra, isso não vai dar certo. Eve ou Duna? Cara, Eve, você tá pensando em voltar, não? Ou só vai dar um rolezinho, ó? Porque se você estiver pensando em voltar, Duna, né? Porque Eve é uma complicação pra sair de lá, hein? Lembre-se disso. Bom, eu acho... Eu tô com 29 partes. Putz, eu vou ter que tentar assim mesmo, hein? Eu já sei. Não. Eu tô com problema, eu já tenho 29 partes. Duna. Ei, eu tive uma ideia. Deixa eu ver. Será que... Droga. Como é que eu vou fazer? Vai pra Duna, cara. Cara, eu tô com problemas aqui, hein? Se eu fizer isso aqui, será que dá certo? Tô com problema na separação e eu já tô com 29 partes. Tá, eu acho que eu tive uma ideia. Será que eu consigo... É engraçado, né? A gente não consegue... Eu não consigo descer esse encaixe, né? Isso é estranho. Sei lá, vamos testar assim, né? Não sei se isso vai dar certo. Deixa eu ver uma coisa. Talvez dê certo se eu fizer algo assim. Deixa eu ver, peraí. Porque eu preciso impedir que ele se choque com... Não, isso não vai dar certo. Tira uma das rodas. Mas será que não vai deixar o foguete puxando para um dos lados? A menos que eu faça assim, vai. Tive uma ideia, peraí. Coloca essa roda bem pra cima. Agora eu tenho quantas partes sobrando? Duas. É. Certo. É, pode ser que dê então, hein? E aí eu tento fazer assim, ó. O que que vocês acham? Eu coloco dois aqui. Olha. Mais ou menos no centro, né? De onde está o decoupler. Pode ser que dê certo agora, né? Boa, boa, boa sugestão. Obrigado, Nerdstein. Black, vai pra Duna, cara. Vai pra Duna, velho. Acho que agora vai dar certo. Atenção para o lançamento. É vocês me ajudando a fazer esse negócio funcionar, cara. Muito obrigado. Literalmente, sem vocês isso não estaria dando certo. Vamos lá. Vamos lá, agora vai dar certo. Tem que dar certo. Vai dar certo. Eu preciso estar novamente a 85. Vou estabelecer uma órbita de 85. Deixa eu ver aqui, o que é que precisa ter aqui? 89. É, a princípio uma órbita de uns 85, 86, vai. Legal, a velocidade terminal está bem alinhada aqui, ó. Como eu diminuí a potência dos propulsores sólidos. Tá bem, estamos indo bem, vai. Yeah! Uou! Boa! Valeu, galera. Vocês são demais. Muito bom. Perfeito. Agora, deixa eu ver. Nossa velocidade de subida ainda está baixa. Qual que é o toward desse cara aqui?
É, o Torge tá 1.5. Tá razoável. Diminuindo um pouco o som do KSP, aumentando da música. Essa música é legal. Agora sim, vou pegar um pouco de velocidade horizontal. Quarenta e sete, velocidade horizontal, isso é importante. Eu preciso de velocidade horizontal. Cinquenta e nove, sessenta, meia três, meia quatro, 86 eu quero. Perfeito! Nossa, cara. Tá, o que que eu tenho que testar mesmo? Eu quero testar o que que é esse cara aqui. Deixa eu ver. Ué, era esse aqui? Pera aí que eu tô perdido. Teste Rocco Max 48. Não, esse é um foguetinho. E ah, perfeito. Tá tudo certo. É um F5 aqui. Time pro up-ups 1 minuto e meio. Eu vou dar um estágio aqui. Certo. Nossa, olha a música de enterro. Não, né? Vamos mudar, né? Tá muito triste essa música. Pera aí. Certo. Time pro apoapsis, 1 minuto. Acho que já dá pra começar a acelerar. Vambora, partiu. Precisamos estabelecer uma órbita para então testar o que a gente precisa testar. 84. Bom, primeiro testar essa coisa aqui. Essa coisa nada a ver aqui, essa Small Gear. 41. Tá. Estamos indo relativamente bem, eu acho. Eu espero que esse propulsor seja suficiente para estabelecer a órbita. Esse tanque aqui, melhor dizendo. Eu acho que vai dar uma órbita de 86. Aqui já está 89, né? Opa! Posso deixar chegar mais no apoapsis para continuar acelerando. Que nós estamos muito alto ali, mas tudo bem. Acho que agora. Oitenta e seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 88, legal. Vamos fazer aqui. É, só que o meu apoapsis está muito alto para o teste da landing gear, então. Porém, eu tô pronto pro teste do motor. Mas eu acho melhor já que eu tenho bastante combustível aqui, bastante assim, relativamente, mais do que aqui, por exemplo, eu acho que é melhor eu acertar essa órbita. O meu periapsis está a 17 minutos. Vamos pro periapsis
e vão diminuir o apoapsis para abaixo de 88.300. Periapsis, periapsis. Do periapsis a gente tem que acelerar contra a órbita, deixa eu ver se é isso. É, contra a órbita. Bom, estamos no periapsis, contra a órbita. Cadê o planeta? Isso aqui é contra a órbita? Contra a órbita. Vamos estabelecer isso. Ué, já tá? F5 aqui. Ele tá dizendo que já tá, hein? Vamos testar, né? Não tá, na verdade, mas ele tá dizendo que tá. Não, eu vou fazer o seguinte. 88.300. Agora eu tô. Vamos testar a gear. Run test. Yeah! Boa! Testamos a gear. Agora a gente tem que testar o foguete. Só que o foguete... Aí a gente tem que colocar... A gente tem que deixar... É, a gente vai ter que aumentar o nosso periapsis para 89.700. Isso. Excelente, a gente está no lugar certo. Vamos acelerar para aumentar o periapsis. Para o quê? 89, né? Então vamos lá. 89.700. Legal. Estamos aqui. Agora... Nós temos que ir até o apoapsis... E aí sim aumentar o periapsis. Então vamos lá, vamos até o apoapsis. Exatamente o que eu estava pensando. É a sua altitude, não a da órbita. Ah, é? Ah, é? Ah, é verdade, você tem razão. Muito bem observado. Muito bem observado. É a minha altitude, não a da órbita. Muito bem observado. Deixa eu diminuir essa, o som do... da música aqui, que tá muito alto. Verdade, cara, é a minha altitude, né? Bom, então nesse caso aqui, 89... Como é isso? Eu estou aonde? Eu estou em que altitude? Estou em 88, então eu tô caminhando pro apoapsis. Então daqui a pouco eu vou estar nessa situação boa aqui, né? Ah, muito bem. 89, olha lá. Certo. F5 aqui. Beleza, então já vai rolar o próximo estágio também, vai. Droga, nós vamos perder bastante combustível, hein? Aqui tá cheio, tá cheio. Atenção, dentro de instantes. Atenção. Dentro de instantes a gente vai estar na dentro dos parâmetros do próximo teste. Realmente é dentro de instantes. E aí eu vou o quê? Deixa eu ver se eu faço run test ou... Ah, tem run test, né? Será que isso dá certo? Bom, F5 aqui. É... Estágio, né? E se eu fizer isso? Run test. Pera aí, F5. Yeah! Eu não precisei... Legal, não precisei me livrar... Ah, eu... Ó, que bom, hein? Um teste. Eu não precisei me desfazer aqui, ó, desse estágio. Ou seja, ainda tem esse propulsor aqui. Ah, só que agora eu tenho que desligar ele, né? Shutdown. Boa! Bom, mais um contrato feito, mais dinheiro pra gente. Agora vamos... Vamos tentar descer aonde? No KSP? Eu tô sem meus negócios de órbita, então não vai dar certo isso. Bom, ou não, né? Sei lá, vamos lá, vai. Vamos acelerar. Eu tô contra a órbita, né? Deixa eu ver. Tô. O KSP fica ali, né? Vamos tentar acelerar desesperadamente. Vamos ver se eu consigo. Não, é impossível. Eu acho que é quase impossível conseguir acertar o KSP sem a minha... O... Bom, eu sei que o trajetório ainda não tá funcionando, porque não tá upgradeado as paradas loucas aí. Mas vamos supor que por causa da reentrada e tal... Deixa eu ver. Reentrada, vai desacelerar um pouco. O planeta está girando. Eu não sei muito bem porque lá ele está girando, mas ok. Tô
tenho que fazer as contas aqui, pessoal. Ó, o planeta tá girando pra lá, então eu vou ter que ficar controlando aqui, ó. Mais ou menos. Vocês estão aí. Galera, tá concentrado. Eu tô acelerando porque o planeta tá girando. Ó, se eu paro de acelerar, o que acontece? Ó, vamos ver. O planeta está girando para cima, né? Vamos dizer, nessa visão aqui. Não, mas acho que tá bom essa posição, né? Porque tem a reentrada. Não sei. Acho que na verdade eu não vou conseguir. Não tão fácil. E também vou precisar fazer um desvio aqui para um dos lados, né? Vamos já fazer essa. Ei, peraí, cadê? Onde que tá a minha órbita? Cadê meu controle? Pô, eu não tenho. Será que é pra cá? Deixa eu ver. É pra cá. Vou mudar essa órbita nesse ângulo aqui. Isso. Como é que tá isso? É, eu acho que eu tenho que acelerar a favor da órbita agora. Aqui, no horizonte. Porque tem a reentrada, né, galera? A reentrada vai me puxar. Que altitude eu tô? 62, ainda não começou o impacto com a atmosfera, mas daqui a pouco vai começar. Tentando pousar no KSC sem as linhas azuis e etc, etc, etc. Olha lá o KSC lá. Pô, será que isso aqui vai ser o suficiente, galera? Fazendo as contas com o arrasto. O que vocês acham? Vocês acham que eu tenho que acelerar a favor ou contra a órbita aqui, galera? Ou tá bom esse cálculo que eu fiz aqui, hein? O que vocês acham? Vocês acham que o atrito com a atmosfera vai me frear o que eu preciso? Altitude 37. Eu acho que vou passar do ponto, hein? É. Vamos desacelerar um pouco. Opa, começou agora o atrito, então para lá. Não, vai precisar de ajuda. Força total. Ai, vai, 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 vai. Ei, acabou! Força total aí, amiguinho! Ajuda aí, pô! Ô, maldito! Ajuda aí, pô! Vamos lá! Vai, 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 vai! Pô, você tá me ferrando, hein, foguetinho maldito! Você quer me fuder, hein? Opa, desculpa aí, galera. Vamos lá, galera, vamos ver se vai dar. O planeta vai girar um pouquinho, um pouco. Nossa, galera! Nossa! Fala sério, mano! Ops! Oh, eu preciso de paraquedas, né? Pera lá. Como é que tá a minha altitude? Tá bom. Vai ficar gravado. Vai ficar gravado, amigão. Qual altitude nós estamos caindo? 77. Oh!
legal, velho. Muito pro. Cadê o Adia? O Adia tá lower gear. Não dá, velho. Você tá pensando que eu sou o quê, velho? Vamos ver. Vamos tentar com o Adia. Ah, será que não dá mesmo? F5. Nossa, velho. Vamos lá, vamos usar com a rodinha, vai lá. Como é que é isso? Eletricidade? Altitude do terreno. Pera aí, nós vamos de rodinha, pera aí. Gira pra lá, gira pra lá. Isso. Isso. Calma. Ai, vai dar merda, né? Vai dar merda, lógico. Mas eu dei F5 lá e eu tenho um pouco de combustível. Altitude do terreno. Atenção! Acho que ninguém nunca fez isso, hein? Ah! Valeu! Isso valeu como aterrissagem, galera! Yeah! Perfeito! Muito bem, já tu é um B10, cara! Nossa, ainda ganhou 2,4. Ah, eu acho que não foi lá assim o grande pouso. Afinal de contas, eu tive um problema aqui com as minhas rodinhas. GB de água, você precisa estar de volta dessa nave, maldito. Vai lá. Ai. Entra aí, boa, garota. Bom, é isso. Fizemos tudo? Fizemos. Maravilha. Recover. Uau. Perfeito, sensacional o pouso. Que isso, cara? Tá equilibrista. Ah. Meu Deus do céu, que é isso? Bom, temos mais dinheiro. E agora, galera, o que que vocês recomendam fazer upgrade aí? O que que eu vou fazer de upgrade? Eu não sei quanto tempo já tem essa live, agora fiquei preocupado. Acho que vou fazer mais uma missão só. Já tô me cansando, eu quero jogar Elite Dangerous também. O que que vocês recomendam? Qual o upgrade? Aliás, acho que eu vou parar. Galera, acho que eu vou parar aqui, viu? Não sei quanto tempo de live deu, acho que já tá bom já. Eu quero jogar Elite Dangerous. Poder fazer uma live de Elite, talvez. O que que vocês recomendam aí de eu fazer upgrade? Fala aí. Eu vou fazer esse upgrade e eu vou fechar a live, galera. Porque é que hoje é sexta, tô meio cansado. Hangar, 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 hangar. Ah, o hangar? Por que, nerd? Só fala pra gente. Eu gostei da sugestão, mas por quê? Eu não tenho. Putz, mas eu vou ter pouco dinheiro, hein, nerd? Posso fazer live de Elite Dungeons, né? Mas aí eu. Só que eu vou ter que. Porque eu jogo Elite em full screen. E o KSP eu tô no 720. Eu posso tentar configurar e aí a gente vai de. Tenta fazer. Bora então? Eu não vou fazer o upgrade do hangar agora porque eu tenho 214. Eu vou guardar esse dinheiro. Aí eu faço mais umas missões. E aí o próximo upgrade que eu vou fazer vai ser do hangar, então. Beleza? Então é o seguinte, galera. Eu vou. Isso, então, gostei da sugestão, nerd. É, eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer coisa aí do Elite Dungeon mesmo. Deixa eu só fazer aqui uma coisa. Espera só um minuto. Eu vou tentar fazer o Elite Dungeon pra gente. Só colocar, arrumar essa bagunça aqui. Isso. É, que eu quero? É, então vamos lá, eu vou fechar o. O que que eu faço agora? Cadê o OBS? Como é que eu falo? Eu vou fazer o seguinte, eu vou parar a transmissão, mas eu vou continuar com vocês, tá? Enquanto isso eu vou configurar. Beleza, nerd. Ó, vou parar a transmissão, vou ver se consigo configurar o Elite Dangerous
Pra gente. Pra tentar fazer aqui em live, tá? Só um minuto aí. Já volto. Mas eu tô aqui no chat, pode.